Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Candy Blush. Hoje o vídeo será um vídeo de tutorial de maquilhagem e a maquilhagem que eu proponho é esta aqui. Que é bastante cor-de-rosa, porque é uma maquilhagem, uma sugestão para o Dia dos Namorados. Para esta maquilhagem, eu apenas vou utilizar esta paleta, a W7 Delicious, com estes tons aqui maravilhosos. E apenas vou utilizar esta paleta. E os outros produtos irei mostrar no decorrer do vídeo. Esta paleta pode ser encontrada na CC Cosméticos, em Ponta Delgada. Todos os links eu vou deixar nas redes sociais e no blog. Vou deixar o link aqui embaixo. Aproveito para dizer: se ainda não me seguem nas redes sociais, bora lá me seguir, porque é lá que eu estou mais ativa. Não se esqueçam de subscrever o canal para me ajudar na divulgação e ponham bastantes likes no vídeo também para eu saber se vocês gostaram ou não desta maquilhagem. Espero que gostem desta maquilhagem e bora lá ao vídeo. Bom, eu já fiz este olho, como vocês podem ver. Utilizei os tons avermelhados, rosados e um bocadinho de glitter. O eyeliner preto normal. Esta maquilhagem é dedicada ao Dia dos Namorados. E para esta maquilhagem eu vou utilizar somente a paleta, para quem não conhece, W7 Delicious, que é a paleta nova, quer dizer, nova. Já saiu há algum tempo, mas ainda não tinha testado. Tem assim esses tons. Eu vou utilizar só esta paleta e depois um glitter cor-de-rosa no início do olho, para dar assim um bocado mais glow. Vou utilizar um bocadinho de fita e vamos colocar. Com um eyeshadow e primer da Essence, vou aplicar por toda a minha pálpebra. E agora com a paleta da Essence Delicious, vou utilizar em primeiro lugar, vou aplicar na pálpebra toda, para fazer uma base para as outras sombras e para ser mais fácil de esfumar. Este castanho aqui mais escuro, vamos passar aqui na parte de fora do olho para escurecer. Fazer isto já de vez com o pincel de esfumar para ir adiantando o trabalho. Vamos, tiramos o excesso e aplicamos aqui. De seguida, vamos pegar neste vermelho, este burgundy, juntamente com este. Vou utilizar estes dois tons para dar esta cor que nós temos aqui neste olho. E vou trabalhando com estes dois tons até chegar ao que eu quero. Vai esfumando ao mesmo tempo. Vou mudar de pincel para a cor ficar mais concentrada. Assim.
Agora, com o Get Set Eyeshadow Base da W7, no tom branco, e com o meu pincelinho de sereia, que é este aqui, vou aplicar aqui no canto interno do olho, para depois nós podermos ter uma base mais branca em baixo para aplicar o glitter. Podia utilizar a cola de glitter, mas assim não, não fica tão branquinho, tão cor-de-rosa. Arrastamos até quase ao centro e ao arrastar já tentamos não deixar uma linha definida. Okay. Sem deixar secar esta base de sombras, vamos aqui aplicar um bocadinho de fixador, vou aplicar aqui um bocadinho para utilizarmos com o pincel. Tem aqui um bocadinho de água, só para o glitter fixar. E com um glitter cor-de-rosa, vou utilizar este aqui, vamos aplicar com batidinhas nesta parte branca aqui. Claro que ainda está um olho muito diferente do outro, mas ainda vamos dar aqui os toques finais. Essa é uma maquilhagem que qualquer uma de vocês pode fazer. Eu não estou a fazer assim grandes jogos de sombras. Vamos então acabar o nosso olho. Um pincel assim chanfrado. Vou utilizar outra vez estes dois tons. E vou desenhar aqui e vamos trabalhando as cores até ficar igual ao outro olho. Agora, com esta sombra aqui, vamos limpar e iluminar esta parte aqui e ao mesmo tempo que vamos passar esta sombra aqui, vamos esfumar para tirar esta linha que está aqui. Não se preocupem, se ao esfumarem, desmancharem alguma coisa, voltam atrás e repetem o processo. Tiro aqui o vermelho. E agora voltamos aos retoques. Para delineado, vou utilizar este Signature Eye Marker daqui. Tem assim uma ponta aqui. E depois é assim.
Eu nunca faço o delineado até o final do olho. Isso por gosto pessoal. Quem gosta pode vir até aqui. Eu não quero. Com o mesmo maço de sombras branco, vou aplicar aqui e arrastar aqui para baixo. Assim. Depois, com a escovinha, aqui e esbato no cabelo. Depois, com o iluminador, este aqui da Miss Rosé, o Shine Highlighter, é aqui assim. Eu adoro este. Com o pincel assim, com uma pontinha, vamos aplicar o iluminador, que não serve só para aqui, vamos aplicá-lo aqui no início do olho. Por baixo, vamos utilizar o castanho e este, fazendo um gradiente, começando primeiro pelo castanho, aqui, e depois para o meio, o rosa. Na linha de água, vou utilizar o Long Lasting Lip Pencil, que é um lápis da Catrice, que é de lábios, mas pode-se usar também nos olhos. Eu utilizo, não me faz mal nenhum. Este aqui, que é waterproof e é na cor 190, o fuchsia. Vamos curvar as nossas pestaninhas. E para finalizar, vou utilizar o rímel da Technique Mag Lash à prova de água. E vou aplicar as minhas pestanas. Quem quiser que fique com um aspecto mais dramático, pode utilizar pestanas falsas. Eu não vou utilizar porque eu gosto das minhas pestanas. Elas já são longas. Portanto, não acho necessidade de usar pestanas falsas. Mas se usarem também fica muito bonito, fica um ar dramático. Acho que fica. A nível de olhos está. Como podem ver, a maquilhagem ficou assim. E agora vou fazer o restante rosto também convosco para ficar a maquilhagem completa. Vou aplicar aqui um bocadinho de corretor, este aqui da Catrice, que é o 010 Ivory. Vou utilizar. Eu já tinha a pele feita, eu já tinha a base, já tinha feito as sobrancelhas, para não tornar o vídeo muito longo. Um esponjinho. Vou aplicar pó, esta técnica de soft focus, é o pó translúcido. Vou aplicar no meu rosto. Para contorno, eu
consegue usar este bronzeador para deixar lavar um pouquinho. Espero que tenham gostado desta maquilhagem. Não se esqueçam de subscrever o meu canal e de me seguir nas redes sociais, Instagram, Facebook, porque lá estou mais ativa. Não se esqueçam de deixar o like e até o próximo vídeo. Um beijinho muito doce.